A BR-163 tem um total de 3.500 quilômetros e liga os estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e Pará. O último trecho entre Mato Grosso e Pará é que concentra os pedidos de melhorias, principalmente devido ao escoamento da produção de grãos. A pista nova fica entre os municípios de Moraes Almeida e Novo Progresso. Foram 51 quilômetros reconstruídos, mas o DENIT e o Exército fazem a manutenção de 1.300 quilômetros da BR. As reformas chegam em boa hora para essa produtora de soja, milho e arroz. Agora, a colheita é de soja, que será transportada da fazenda pela BR-163 com destino ao porto de Miritituba, no Pará. Teve situação lá de motoristas ficar lá, caminhão com carga e tudo mais, ficar lá até, se eu não me engano, 14 dias, né? Parados, acabou que não tinha como chegar comida, água e todo também os custos acaba que refletem no bolso do produtor. Então, assim, aquele problema que nós enfrentamos já no ano passado, esse ano, graças a Deus, não estamos enfrentando. Este caminhoneiro, há 4 anos, faz o transporte de grãos usando outro trecho da rodovia na altura de Lucas do Rio Verde, no Mato Grosso, que agora está totalmente reconstruído. Você consegue prever mais, fazer um plano de viagem mais programado um pouco. Já este outro caminhoneiro também comemora. Há 1 ano e 2 meses ele faz o trecho entre Sinop, no Mato Grosso, e Miritituba, onde a produção local de grãos é escoada pelo rio Tapajós até chegar ao Oceano Atlântico. A gente passava mais ou menos um dia inteiro para conseguir chegar até a cidade de Moraes de Almeida, que é basicamente 85 quilômetros de distância de Novo Progresso, né? Era um dia inteiro. E quando chovia, era aquela coisa. A gente ficava 1, 2, 3, 4, 5 dias, já a gente já perdia a data, não sabia se ia, se vinha. Mas graças a Deus, hoje em dia está muito melhor. Eu sou prova disso, vivo aqui do caminhão praticamente, sustento minha família, meu filho e minha esposa.